Siamo gente strana, noi italiani, innamorati delle contraddizioni. Viviamo nel paese più bello del mondo e facciamo finta di non saperlo. E adesso che il paese è vuoto e lo possiamo ammirare solo dalla finestra, in tutto quel silenzio ci appare ancora più incredibile. E la sua bellezza ci manca. Ma una cosa ci deve rassicurare. Quando tutto questo sarà passato, noi torneremo a riempire quelle piazze e i monumenti che il mondo ci invidia. Torneranno a fare da sfondo ai nostri baci. Ci riprenderemo tutta quella bellezza, perché là, fuori dalle nostre finestre, c'è sempre il paese più bello del mondo. Boa tarde. Boa tarde. Gostaria de abrir essa live fazendo um brinde a todos os meus amigos que estão aqui presentes. Estamos dando continuidade. Boa tarde, meus amigos. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. E comemorando aqui mais uma live da nossa associação italiana, Cultural Italiano do Triângulo Mineiro. E hoje, com um convidado muito especial, uma live musical, a gente vai receber aqui nosso querido colega Roberto Caim, que vai nos presentear aqui com seu trabalho maravilhoso. Mas antes, Roberto, seja bem-vindo. Gostaria que você contasse um pouquinho para a gente como que foi esse primeiro contato que você teve com a música. Como que essa Então, experiência começou? tá, antes de tudo, boa tarde a todos. Gostaria de agradecer pelo convite que a Associação dos Italianos do Triângulo fez para mim. Para mim é uma honra estar aqui hoje. E gostaria de agradecer o Domenico, o Jonas, né? O Silvio, que está aqui, você, Sônia, muito obrigado. E nada, estou muito feliz de estar aqui com vocês, sinceramente. Ver aquelas imagens da Itália também dá uma nostalgia incrível. Mas estamos aqui agora. Então, para responder à sua pergunta, meu primeiro contato com o violão foi. Eu tinha 9 anos. Era um verão, mês de agosto na Itália, é verão, e a gente, à noite, né, tinha um grupo de amigos que se reunia numa pracinha perto onde eu morava, e aí tinha um violonista que tocava música clássica. Tocava algumas coisas de música clássica. Eu não entendia muito, né, naquela época desse tipo de música, do que era música clássica. E aí eu fiquei encantado da maneira como ele tocava. E aí, desde então, eu tinha 9 anos, eu lembro que naquele verão eu pedi para meu pai, eu falei: pai, eu quero tocar violão, me compra um violão. E aí ele comprou um violão e aí comecei, depois com 10 anos, comecei a estudar. Comecei, assim, a aprender as coisas olhando as outras pessoas tocando, né? Minha primeira abordagem com violão foi assim, olhando os outros, brincando, ficando em casa, tocando coisas que vinham na minha cabeça, tentando imitar outros violinistas. Assim, foi assim. Que bom. Mas, Roberto, por que o Brasil? Quando você chegou ao Brasil, por que o Brasil? Aí já a gente vai ter que fazer um pulo de muitos anos, né? De alguns anos. Aí eu já tinha 18 anos e eu tinha ido numa cidade perto da minha cidade. Eu sou calabrês, eu sou
de uma cidade que se chama Valência Terna, que é província de Catanzaro. E aí eu fui me inscrever no conservatório da cidade de Cosenza, que era a 80 quilômetros da minha cidade. E nessa ida para eu fazer a inscrição no conservatório, entrei em uma loja de música. Dentro, na vitrine dessa loja de música, eu fiquei olhando, tinha um disco, que inclusive está aqui comigo ainda, que é esse disco aqui. Ó. Uma relíquia. Esse disco aqui é de 1981. E aí tinha esse disco aqui lá nessa vitrine aqui, falei, ó, saudade do Brasil, Irio de Paula, né, no meu acento bem italiano, né? E fiquei muito curioso, né? Falei, não, vou comprar esse disco. Aí comprei esse disco aqui, e esse aqui foi... Eu já naquela época, tinha 18 anos, já tocava música clássica, e estudava música clássica, e quando eu escutei esse disco aqui, tem as músicas que estavam aqui, ó, Baden Powell, Edu Lobo, De Moraes, né, Tom Jobim, quando eu escutei esse disco aqui, para mim foi um choque, no senso positivo, porque eu falei, nossa, se o violão se toca assim também, pode ser tocado dessa forma, com esse ritmo, com essa complexidade harmônica, melódica e rítmica, né, que a música brasileira tem. E aí, desde então, que praticamente a minha vida se orientou foi orientada pela música brasileira. Eu praticamente ficava estudando esse disco aqui o dia inteiro, ia com o toca-disco, né, de frente para trás, né, com aquela pontina, não sei como é que se chama em português, né, para ler o disco. Agulha. Estudando e ficava... Agulha. Isso, e ficava estudando as peças e tirei tudo de ouvido, o disco inteiro. E o bom gosto, né, Roberto? Porque você pegou o melhor que tinha, né, do MPB para se inspirar aqui no Brasil, né? Vamos ouvir um pouquinho de você, depois a gente volta a conversar. Tá bom, vamos tocar algumas coisas, então. Então, naquele verão, né, que eu conheci pela primeira vez o violão, né, que eu vi pela primeira vez tocar o violão de uma certa forma, que era a maneira de tocar clássico, tinha uma música que ficava pedindo todo dia que a gente se encontrava com esse rapaz que se chamava Simone, falava, Simone, suona Giochi Proibiti, toca Giochi Proibiti. Era uma música, eu ficava encantado com essa música, ele tocava toda vez que tinha que tocar para mim essa música. E esse Giochi Proibiti, né, era o título que é dado na Itália, né, aqui no Brasil é conhecida como Romanza de Amor. É uma peça, não se conhece o compositor, é anônimo, é uma peça tradicional espanhola, e aí eu tinha essa música aqui, gostava muito, então o meu primeiro objetivo que eu tive quando comecei a estudar violão era tocar essa peça, eu queria tocar essa peça aqui, que agora eu vou tocar para vocês, é Giochi Proibiti, ou aqui no Brasil chamada de Romanza de Amor. Thank you.
Legal. Eu muito não obrigado, sei se eu chego até o final dessa live conversando com você, porque você me emociona muito. E eu não sei, viu, Silvio? De repente, no meio do caminho aí, você assume. Música muito bonita mesmo. É, a primeira vez que eu ouvi o Roberto tocar, eu me emocionei. Essa música tem uma lembrança também. Muito linda, muito linda. Sim, tem muita lembrança para mim. Lembra toda a minha juventude, né? A época quando eu comecei. Então, tem muitas lembranças boas. É. É, muita lembrança boa. A música é isso, né, Silvio? A música transmite a nossa história, né? As nossas lembranças. Nossas lembranças, emoções, né? É muito emocionante isso, mesmo. É. Faz a gente voltar no tempo, né? Reviver, uhum. Né? As músicas são muitas músicas são a trilha sonora da nossa vida, né? Sim. Isso mesmo. Sim. E dizem que sonoras. Em cada momento da vida a gente sente a música de uma forma diferente. E também a música ela mexe muito com os sentimentos, né? Com os afetos. Então, as lembranças que a gente tem com algumas músicas, com alguns acontecimentos que a gente passa na nossa vida, elas ficam de forma bem, bem marcante, né? Muito marcantes. Fica muito forte, né? A lembrança daquele acontecimento com aquela música, e as músicas se transformam numa trilha sonora, né? Viva, né? Uma trilha sonora viva. Por cada um de nós, para cada um de nós. Qual que foi o seu primeiro contato com a música no Brasil? Foi através desse vinil que você mostrou para a gente? Foi através desse vinil aqui. Na verdade, antes de escutar esse vinil, eu já estava tocando algumas músicas que eram de compositores brasileiros, mas eu nem sabia, na verdade. Foi descobrir depois. Já naquela época, depois que eu descobri esse Saudade do Brasil, né, esse disco do Elio de Paula, que foi um grande violinista, inclusive, brasileiro, pouquíssimo conhecido aqui no Brasil, porque ele mudou para a Itália, né? Ele viveu toda a carreira dele na Itália, desde a década de 80. Ele foi junto com Elsa Soares, tocando com Elsa Soares, na Itália, fazer um tour lá na Europa, e chegou na Itália, se apaixonou pela Itália e ficou lá. Não voltou com Elsa Soares para o Brasil. E aí, toda a carreira dele se desenvolveu na Itália. Então, antes de conhecer o Elio de Paula, eu já estava tocando algumas músicas. Estava tocando um prelúdio do Villa-Lobos, que é considerado o maior compositor do século XX brasileiro, né? Heitor Villa-Lobos, que tem uma obra extremamente importante, feita especificamente
para o violão. E também eu estava tocando uma outra música que se chama de Sons de Carinhões, que era do João Pernambuco, João Teixeira, mas também era conhecido como Pernambuco. É, inclusive, eu posso tocar também, vou tocar agora o Prelúdio 1 do Villa-Lobos. Né, okay. É muito bonito. Vou tocar só o movimento final, né, porque é uma música muito grande. Sim. E vou tocar só esse movimento aqui, que é o Prelúdio 1 do Heitor Villa-Lobos. Muito bom, hein? Grazie. Grazie, Sonia, grazie. Muito, muito grazie bom. Grazie a tutti. É uma música muito bonita, né? Tem uma linguagem musical um pouco mais contemporânea, com algumas harmonia mais rebuscada, né? Procurando caminhos diferentes. E essa aqui, praticamente, acho que foi a primeira música mesmo brasileira que eu toquei, que eu estudei e toquei. Aí depois toquei também, conheci esse Som de Carinhões, que já tem uma linguagem mais que entra no popular, né? Uhum. E faz parte do repertório do choro brasileiro. Que, se vocês quiserem, posso já tocar essa aqui também, esse Som de Carinhões. Fica à vontade. Todo mundo conhece. Aí eu tenho que desafinar. Esse choro aqui, eu tenho que desafinar a corda número 6, né, que é em Mi, eu tenho que transportar ela em Ré. Então, agora eu vou tocar Sons de Carinhões, de João Teixeira. Okay. Thank you.
Maravilha, hein? Lindo, lindo, lindo. Parabéns. Obrigado, obrigado. É, já aqui estamos numa linguagem musical que é extremamente brasileira, né? Sim. Eu, quando comecei a escutar esses ritmos sincopados, típico da música brasileira, com essas harmonias também, né? Que são bem complexas. Aí eu fiquei louco, né? Se apaixonou. É de uma riqueza, não é? É de uma riqueza muito grande. Você é muito adepto ao MPB. A sua linha é muito voltada para a música popular. Então, na verdade, é as duas coisas. Teve uma época que era muito voltada só na música popular. Mas teve uma época que já estudei muito a música clássica, até estudei jazz também, estudei outros gêneros. Mas vamos dizer que atualmente é as duas coisas junto. Junto, né? Caminha junto. Inclusive porque na minha profissão, né, como professor, né, é muito importante ser o mais abrangente possível, né, quando a gente ensina, porque a gente tem que atender às vezes a várias demandas dos alunos. Então a gente não pode se fechar só em um gênero musical. A gente tem que ser mais aberto. Mas você tem mais afinidade com a música popular brasileira? Tenho mais afinidade, acho que sim. É uma coisa que agora faz parte da minha vida de forma extremamente forte. Então, é na música brasileira que eu me encontro plenamente. Isso é verdade. E nos representa muito bem, né, Roberto? Obrigado. Realmente, o objetivo desse momento que a associação cria é realmente essa interação entre Itália e Brasil, né? A gente vai até a cultura italiana, a paixão é muito grande, então tentar multiplicar essa informação, trazer a cultura italiana e mostrar um pouco da nossa cultura vinculada também aos descendentes italianos que aqui estão, né? Só aproveitando aqui o momento, a todos que estão nos assistindo, a Associação Cultural Italiana, ela tem uma sede hoje dentro da Associação Comercial Industrial aqui de Uberaba, a CIU. A nossa sede está instalada lá e nós estamos integrados com Uberlândia, né? Está aqui Silvio, né? Nos representando, você também, Roberto. Então, há muitos que ainda não conhecem, né, a associação. Ela realmente engloba todo o Triângulo Mineiro e a pandemia não nos permitiu seguir com os nossos calendários e as nossas atividades, mas a live ela vem representar um pouco dessa vontade que a associação tem de trazer, de despertar o interesse pela cultura italiana, mostrar o que há de bonito, né? Nós temos muitos descendentes da Calábria, né, Silvio? Domênico, na região. Descobri isso também.
Nós fizemos uma live com a Ana Patrícia, mostrando um pouquinho da Calábria, mostrando a parte turística, né? E aí a gente está querendo voltar ainda para falar um pouco da culinária da Calábria. Então, a culinária da Calábria é maravilhosa. Eu sou suspeito a falar disso, mas a culinária da Calábria é insuperável, assim, não tem... Então, em breve... Para quem gosta de pimenta também, a Calábria é o lugar perfeito. Porque lá a pimenta é em todos os tipos de comida que tem. Lá se usa muito pimenta. Muito tempero, né? Toca mais para a gente, Silvio. Sim, agora sendo que a gente está conversando da Itália, eu vou tocar uma coisa italiana aqui, né? Ótimo! Você não precisa de ser apresentada nova, porque todo mundo conhece. Ok. Jonas? Acho que travou. Sim. Travou a câmera, a exibição a Roberto lá, travou. Roberto, né? E aproveitando, até o Roberto conseguir voltar, ele teve um probleminha técnico aí. Eu vou aproveitar e conversar com o Silvio um pouquinho. Silvio Caparelli, nosso querido colega de Uberlândia, que tem uma história linda de família. Aproveita e nós vamos falar um pouquinho da sua mãe, Dona Cora, que foi uma das fundadoras, né? Ou a fundadora do Conservatório de Música de Uberlândia, né? Que deixou obras lindas. E aí eu queria que você contasse um pouquinho dessa história da Dona Cora. Então, a Dona Cora nasceu numa família de músicos. O meu avô Angelino tocava flauta e os parentes todos se reuniam para tocar. Ela cresceu num ambiente musical e, bem novinha, ela foi estudar piano com a dona Amanda Carneiro. Aí, mais tarde, ela quis estudar em São Paulo para ela se aprimorar. E comprou uma briga lá, uma disputa com o vovô, que o vovô estava meio reticente, porque ela era nova, né, e não se usava estudar fora, muito menos estudar em São Paulo. Ela conseguiu convencê-lo e ela foi para São Paulo, ela fez o Conservatório Dramático Musical e, ao mesmo tempo, ela fez a Faculdade de História e Geografia. E aí, nos inícios dos anos 40, ela se formou e aí veio para Uberlândia começou a trabalhar em 1947. E aí ela casou-se em 1950 e, mais ou menos durante uns 10 anos, ela deu aulas particulares. E como o número de alunos foi aumentando e já havia um conservatório em Uberaba, do Alberto Frateschi, eles tiveram essa ideia de montar um conservatório em Uberlândia. E esse conservatório foi assim, aprovada a formação desde do curso, vamos dizer assim, básico até faculdade. Então, foi a primeira escola superior de Uberlândia, porque ela,
ela teve essa visão de formar uma escola completa, desde do curso básico até o curso, até a faculdade, né? Uhum. E foi aprovado, e nos primeiros anos contou com o maestro Alberto Frateschi, depois ele ficou só no de Uberaba, e aí mais tarde o número de alunos começou a aumentar, e os custos, as mensalidades, ficaram um pouco apuradas, porque a dona Cora resolveu buscar professores importantes em São Paulo. O mais famoso deles era o Camargo Guarnieri. Então, ela, através de muitas gestões, ela conseguiu doar uma parte para o Estado, formando o Conservatório Estadual, que era do curso básico até mais ou menos o colegial. E a Faculdade de Artes ficou durante um tempo ainda particular, mais tarde foi incorporada na primeiro foi Fundação Universidade, depois Universidade de Uberlândia, e mais tarde isso foi federalizado juntamente com os cursos de artes propriamente ditas, não musicais. Então foi importante porque ela foi a precursora do ensino de música, do ensino de artes plásticas e até de dança, porque a primeira escola de balé da cidade funcionava na minha casa, na sala. Era uma coisa assim, bem diferente para mim, que eu era menino, né? Vinha jantar e tinha as moças maravilhosas dançando balé, e eu não podia ficar assistindo, eu tinha que ficar na cozinha ali, olhando assim, meio assim de rabinho de olho, mas ficava encantado de ver as aulas de balé também. E o conservatório ocupava, nessa época, boa parte das casas da Rua Santos Dumont, no quarteirão entre Afonso Pena e a João Pinheiro, que tinha o conservatório propriamente dito, que era a antiga residência do meu avô. A casa do meu avô tinha aulas, a casa de baixo do meu avô, que era a Faculdade de Artes original, era só piano, então a Santos Dumont era muito musical. E mais tarde tinha um anexo do conservatório, que era a antiga Rádio Cultura, que lá sim, tinha muitas salas e eram dadas aulas de teoria, de solfejo. Então, até o conservatório conseguir ter uma sede própria única, a Santos Dumont era uma rua bastante musical, e a dona Cora trabalhou por muitos anos em prol dessas duas escolas, né, que afinal ficaram separadas durante alguns anos, o Conservatório Estadual e a Faculdade de Artes, que depois foi incorporada pela universidade. Que maravilha! Você foi criado dentro desse mundo, né? A família inteira foi criada escutando piano, violão, e pique-esconde era atrás do piano, e era interessante. O conservatório, ele é 2 anos mais velho do que eu, e ele é um pouco mais novo que meus irmãos, mas todo mundo teve que ir lá e tocar alguma coisa e aprender alguma coisa de música. Todos são músicos. Que coisa, que história linda. História linda, né? Muito bom aqui essa pequena homenagem à dona Cora, né? Obrigado, viu, Sônia? Né? E uma lembrança nossa, carinhosa para você também. É bom a gente muito contar obrigado. Essa história. Muitos aqui em Uberaba podem não conhecer, né? Aqui e Uberlândia também, essa história da sua família, né? Eu acho muito legal a gente ter essa oportunidade de abordar aqui e também com o maior carinho para prestar essa homenagem para você. Eu te agradeço bastante. Obrigado. Não. E, assim, Roberto, será que volta agora com uma música para a gente de novo? Será que Jonas dá um retorno aí para a gente? Acho que ele está com problemas ainda, né? Vai ser interessante o Roberto contar como que ele veio parar aqui no Brasil e como que ele veio parar no Conservatório Estadual de Música Cora Pavan Caparelli, né, de Uberlândia. Então. Vamos ver se a gente consegue conectá-lo novamente.
voltar as imagens com o Roberto. Está entrando aqui um colega, Júlio César de Almeida. Né? É, também falando do carinho pela dona Cora, né? Será eternamente lembrado. Muito bom, muito obrigado. Todo respeito e gratidão à dona Cora. Oi, Karine. Vamos aproveitar e falar oi para todo mundo. Fazer novamente o convite até que o Roberto consiga voltar, para que vocês se identifiquem com a associação, venham ao nosso encontro, se associem, né? Para que a gente possa fortalecer essa proposta de divulgar, trabalhar um pouquinho a cultura italiana, a língua, a culinária, o turismo, a música, né? É um país muito lindo, tem muito a ver com o Brasil, e a proposta aqui na nossa região é muito interessante. E esse final de semana mesmo, eu estava com uma família de descendentes que desconheciam ainda a associação. Né? Acho que o Roberto... O Roberto está conectando novamente. É. Nós estamos querendo te ouvir, Roberto. Tudo bem aí? Voltei. Seja bem-vindo. Esses são os problemas que a tecnologia dá, né? É, eu não sei como é que... Porque agora eu estou usando outro aparelho aqui. Mas ficou bom, viu? Sua imagem está boa aí. Está boa? Ok. Está boa, não. Imagem, tá bem. Som também, está ok. Ok. Eu não sei onde é que a tarantela ficou cortada, né? Não, tá bom, a imagem tá legal. A tarantela conseguiu ouvir toda? Quase toda. Nós perdemos o finalzinho da tarantela. O final cortou. Não, tá bom, mas era só o finalzinho, tá bom. A maior parte da tarantela, mais ou menos, é sempre igual, né, a tarantela. Eu aprendi uma coisa com essa tarantela, de nunca tocar tarantela quando tem italianos presentes. Então, eu só toquei agora na live porque a gente está na internet. Porque se a gente estava presencialmente, o que aconteceu uma vez, eu praticamente quase tive uma tendinite na mão, porque o povo não queria deixar parar de tocar, eles queriam dançar. Isso mesmo. E aí, eu toquei meia hora essa tarantela aqui, quando o povo acabou de dançar, né? Eu já estava morto. Você estava com cãibra, de tanto tocar. Sim, eu estava com cãibra mesmo. Então, eu só fiz a tarantela porque a gente estava longe, não tinha ninguém dançando, e aí estava tudo ok. Eu estava escutando a fala do... Consegui escutar a fala do Silvio, né? Uhum. Sobre a Cora. Dona Cora foi uma pessoa extremamente importante para a cidade de Uberlândia. São aquelas pessoas que conseguem transformar uma cidade inteira, né? Através da apropriação, através da fundação dessa escola, Dona Cora conseguiu dar um rumo completamente diferente à cidade. Acho que a Uberlândia não seria assim se não tivesse o conservatório. Eu vejo isso muito claramente. Desde que eu cheguei no Brasil, que conheci a história de Dona Cora, e depois conheci o conservatório, sim, claramente dá para ver que é uma daquelas pessoas transformadoras, né, que conseguem mudar a vida de muita gente com a apropriação. Me orgulho de trabalhar no conservatório, trabalhou no conservatório desde 2015. Para mim é uma honra enorme, grande honra trabalhar no conservatório. E, inclusive, acho que a gente já está se encaminhando para a fim da live, né? Mas eu gostaria de saber como é que você veio parar no conservatório. Então, na verdade, o que aconteceu é que
Quando eu cheguei no Brasil, eu descobri que meu diploma, que eu me formei em musicologia em Bolonha, aqui não tinha, servia, não tinha como aproveitar. E aí eu ingressei na UFO, fiz o vestibular, e aí eu fiz o curso de novo, fiz outro curso, do zero mesmo. É, inclusive, depois também consegui pegar um mestrado também na UFO. E aí, através desse... Depois que eu me formei, aí eu tive como também, com diploma brasileiro mesmo, eu poder dar aula nos conservatórios. Em 2015 também, eu trabalhei no Conservatório de Araguari, já trabalhava também numa escola particular aqui de Uberlândia, chama o Espaço Cultural de Arte e Música, atualmente também ainda trabalho nessa escola particular, e comecei a trabalhar no Conservatório de Araguari, e em 2015 teve pela primeira vez na história, teve um concurso dos conservatórios. Eu participei do concurso e foi aprovado. Então, eu pedi de ser como sede, né, de trabalho Uberlândia. Eu já morava aqui e aí ingressei, consegui entrar no Conservatório de Uberlândia. Muito bom. Resumidamente, em síntese, foi isso a história. A sua história. Sim. E como é que você veio da Itália para o Brasil? O que aconteceu que você saiu da Itália e veio parar no Brasil? Então, já como você falei no começo, né, depois que eu conheci esse Rio de Paulo, eu tinha o sonho de conhecer o Brasil, né, de vir aqui. E também na Itália eu tocava em várias formações de música brasileira na Itália. E também eu fiz alguns discos de música brasileira. Eu tinha esse sonho de vir conhecer o Brasil, né? E pela primeira vez que eu fui no Brasil foi em 97. Aí, em 97, eu vim no Brasil, conheci, gostei demais. Voltei de novo mais uma vez no ano 2000, fiquei mais 4 meses. E aí, depois, voltei na Itália, mas eu tinha... voltei na Itália, mas eu tinha... já resolvi na minha cabeça que eu tinha que mudar para cá, queria mudar para o Brasil, viver aqui. E por que o Triângulo Mineiro? Triângulo Mineiro, primeiro, porque foi uma questão de conhecer uma pessoa daqui, aí aquela coisa, né, de... Não, né, que... Cadê o Domênico? Essas coisas aqui é o amor, a música e Minas. Itália, Brasil, música e Minas Gerais. Eu apaixonei por Minas Gerais. Que coisa boa, Roberto. Roberto, a gente podia aproveitar um tempo agora da live, porque nós tivemos aquela interrupção. E poder aproveitar um pouco mais da sua música. Então, você fica à vontade, se você quiser, sem interrupção, tocar para a gente um pouquinho. Vou tocar essa última música aqui que vou tocar hoje. É uma dedica à Dona Cora. Quero dedicar essa música à Dona Cora. Obrigado, Roberto. Do hino de Minas Gerais, né? O Minas Gerais, que pode ser considerado o hino de Minas Gerais. Extraoficial, né? Na verdade. É. Não é oficial. Eu chamo de hino extraoficial, mas com certeza, do ponto de vista popular, é o oficial. Hino de Minas. Não tem como, é oficial. E aí, eu descobri também que esse hino de Minas, né? Quando eu escutava as pessoas cantando "Oh, Minas Gerais", eu falava, não, gente, o que vocês estão falando? Não é o Minas Gerais, é o Viene Sul Mar. Isso aí é uma cópia, né? Esse hino de Minas Gerais, esse O Minas Gerais, ele é uma adaptação de uma canção muito famosa do começo do século XX, do compositor Agnello Califano, que se chama Viene Sul Mar, né? Vem sobre o mar, né? E também tem várias versões que vocês podem pesquisar na internet. Tem o Bocelli que canta, o Pavarotti, o
Topkipa, tem o Caruso, tem uma versão maravilhosa do, do Enrico Caruso cantando Vienes do Mar. E esse Vienes do Mar, na verdade, foi, foi adaptado aqui em Minas com as palavras, é, com as palavras em português, né? É, e eu, e esse, essa parte aqui corresponde ao refrão da música italiana. Então, acho que achei legal essa questão aqui do, de Minas Gerais ter adotado uma música que é originária da Itália, e acho que se, se cai bem, né, nessa, de, nessa dedicatória que eu vou fazer para a Dona Cora, que a Dona Cora também tem origem italiana, e eu sou italiano também, agora já mineiro, né? É igual a mim, coisa aqui. Então, Roberto, eu vou tocar essa música aqui agora para terminar a nossa live. É, eu não sei se o tempo, se sobrar um tempo depois dessa última música, se você puder fechar com Carinhoso. Ah, tá. Não, é, aí eu, não, aí eu já eu não conheço. Pedido. Aí eu não conheço. Você conheço, mas não estou tocando ela. Às vezes vou fechar a live com outra música brasileira. Tá bom. Então, tá bom. Agora vou tocar, então, Homem nas Gerais, Vienes do Mar. Bravo! Grazie, grazie mille. Dedicata a Donna Cora, grande, grande pessoa, maravilhosa, que eu tive a, é, a grande sorte de conhecer. Muito obrigado, Roberto. Eu que agradeço também a sua presença aqui, Silvio, também é uma coisa muito importante para mim. Tá? Nós que agradecemos você, viu? Muito bom. Muito obrigado. Que a gente fica dentro de, desse ciclo aqui e tem um significado muito grande. Obrigada, Roberto. Obrigada ao Silvio, né, por ter feito o convite, por ter trago você para esse momento. Obrigado por ter estado aqui conosco. E aproveitando esse finalzinho para convidar a todos
a estarem acompanhando o nosso trabalho da Associação Cultural Italiana do Triângulo Mineiro. Em breve a gente vem com mais lives, né? Sempre fazendo convite aí pelo Instagram da ACITRIM. E agradecer a todos que puderam prestigiar esse artista que é você, Roberto, parabéns. Você emociona a gente. Sua música é linda. Muito obrigado mesmo. O tempo é curto, né, para mostrar. Vocês, tá? Queria também agradecer todas as pessoas que estão conectadas agora, assistindo a live. É um grande abraço à Itália. Eu vi que tem muitas, muitas pessoas da Itália que estão... Alguns parentes, primos, que estão assistindo. Ciao a tutti, ragazzi. Ci vediamo presto. Se Dio vuole, ci vediamo presto. A fine anno. Isso mesmo. È una troca molto ricca, Roberto. Queria agradecer de novo a vocês pelo convite, a associação, né? Tomara que a gente vai conseguir se encontrar de novo, né? Logo. Vamos sim. No presencial, se Deus quiser. Eu tive, vou contar uma coisa para vocês. Ontem tomei vacina e agora tô muito mal. Mas aí consegui terminar. Parece que teve Mike Tyson que me deu um soco no braço. A cabeça que está doendo. Mas, graças a Deus, estamos chegando ao fim. E aí, eu não vou tocar Carinhoso só, mas vou tocar de Ipanema. Tá? Ótimo. Perfeito. Muito obrigado. Muito bom. Muito obrigada. Que em breve a gente possa se encontrar e te ouvir ao vivo, presencial, né? Para a gente fazer uma troca carinhosa. Obrigada, Silvio. Obrigada a todos. Obrigado a todo mundo. Muito obrigado, Sônia. Obrigado, Roberto. Grazie mille a tutti voi. Grazie mille. Vou tocar Garota de Ipanema. Bravo! Ciao a tutti! Ciao! Ciao. Muito obrigado, grazie! A presto! Ciao Silvio, ciao Sonia, ciao a tutti, ciao, presente! Ciao. Ciao Jonas, ciao Domenico! Ciao meus queridos! Obrigado.